só. Bonito, pessoal. Tô com uma areia assim bonita, hein? Vem pra foto, hein? Primeiro tucunarézinho do dia. Na top gun, pessoal. Vim aqui pro meio, ó. Olha como é que tá de estrutura isso aqui. Ó, só superfície mesmo. E o bicho levantou. Primeirinho do dia. Aí, pessoal. Primeiro tucunarézinho do dia na top gun. É isso aí. Primeirinho já vem na superfície. Top demais. Vamos mandar o bichinho pra vida. Vai, vai devagarzinho. Foi, bonito. Aí, pessoal, tava lá no meião, um aberto, um limpão. Bati nas beiradas também lá, nada. Vim pra esse... É um meio aqui, mas é um raseiro cheio de alga, pessoal. Percebi que o peixe não tava batendo. Falei, esse peixe tá tudo dentro da alga. E aí, dito e feito, ó. Levantei um aí na... De sempre, top gun. Aí, ó, esquinha top. Bora lá pegar mais. Pessoal, pela pancada já sei o que que é. Olha o tamanho. Tamanho da piranha. E essa não pode faltar aí nas pescarias. Se faltar ela nas pescarias, já viu, né? Aí, pessoal, tamanho da piranha, vai. Olha que amarelo bonito, pessoal. Olha. Que amarelão bonito. Uhum. Que bonito, hein? Olha o escapou, pessoal. Pessoal do céu, olha lá, escapou aqui, vê? Não, tá aqui. Peixe bom, viu, pessoal? Peixe bom. Deixa eu ver se eu tô gravando. Azul, pessoal. É azul. É pequeno, mas é azul. Tá querendo pular. Vamos ver se eu tiro esse pra mostrar pra vocês. Azul é azul, né? Não importa o tamanho, o bicho briga, hein? Oi? Vem, vem pra foto, vem. Tá na mão, garoto. Achei que era maior, pessoal. Aí, pessoal. Que coisa linda. Tem peixe batendo lá. Vamos lá. Soltar o bichinho. Vamos soltar o bichinho. Olha que cor, pessoal. Vai, vai crescer, vai. Foi, mansinho. Aí, pessoal, ó, seguiu a top gun umas 3, 4 vezes, ó. Não pegou, joguei a brotinha, o bicho grudou. O peixe não tá pra superfície hoje. Mas bora lá. Ih, rapaz, pegou o azulzinho, pessoal.
bonitinho. Olha, olha o tamanho. Eu vi o risco dele saindo dali, pessoal. Debaixo daquela moita ali. Azulzinho, ó. Calma, calma, senão você vai se machucar. Aí. Chega, tá. Olha que coisa linda. Pequenininho, mas valente, hein? Olha. Foi bonito. Olha lá, pessoal. Olha o tamanho daquela anta. Deixa eu chegar mais perto pra vocês verem. Olha o tamanho dela. Ela sempre tá nessa lagoa aqui, pessoal. Toda vez que eu venho aqui, eu vejo ela. Olha lá. Olha o tamanho. Ó. Joguei em cima, hein, pessoal. Olha pra você em cima. Coisa linda. Olha aí, pessoal. Ó, tomando linha. É um amarelo bonito, hein. Vem pra foto, vem. Oh, ah não, tá aqui. Primeiro arremesso da esquinha. Vem cá, rapaz. Pessoal, que amarelo bravo. Vem cá, vem. Ai, que amarelão, pessoal. Que amarelão. Vem cá, vem. Vai embolar tudo na linha. Na outra linha aí. Tá na mão? Pessoal, a Savage. Olha que coisa linda. De amarelo. Olha. Olha, pessoal. Deixa eu passar aqui por baixo, que ele passou por baixo da outra linha que estava enroscada lá no guapé. Eu vi a movimentação e eu não quis perder ele. Mas olha que lindo. Vamos passar por aqui agora. Deixa aí. Olha. Que lindo, cara. Que coisa linda. Calma. Olha que coisa linda de amarelo, pessoal. Olha aí. Olha que coisa linda, pessoal. Que lindo. Tô com na areia amarela da Savage. Olha a esquinha. Esquinha. Primeiro arremesso dela, hein, pessoal. Ó, que coisa linda. Aí, nego. Esse tucunaré aqui vai pra você, ó. Ó. Deixei pra tirar da caixa aqui, ó. Acabei de tirar a isca. Arremessei e já peguei, nego. Aí, pessoal. O bicho já tá vivo pra ir embora. Olha que coisa linda de amarelo. Coisa linda. Olha. Aí, nego. Olha que amarelo bonito, nego. Na esquinha Savage, ó. Vamos soltar o bichão. Vai. Foi. Vai. Ó. Foi mansinho, pessoal. Foi bonito. Bora pegar mais. Eita! Rapaz, que juntada, pessoal. Olha. Olha, tomando linha. Pessoal do céu. Mas que juntada que esse tucunaré deu na isca, hein? Meu Deus do céu. Olha, falar a verdade, hein? Olha, pessoal. Oi, vai tá pra escapar. Vem pra foto, vem. Vem pra foto, vem.
Tá bom na mão, garoto. Aí, pessoal. Quase arrancou a carreta, a vara da minha mão, velho. Você é doido? Tava chegando no caiaque já, o bicho grudou. Olha. Olha o tamanho. Lindo, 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 lindo. Aí, pessoal. Mais um amarelo de respeito na brutal. Na brutinha. Olha. Aí, pessoal. Mais um na brutal 95. Olha que coisa linda. Olha que top. Show de bola. Vamos soltar o bichinho. E a skin aí, ó. De sempre. Nas duas últimas pescarias tem usado e tem dado muito resultado. É essa aqui, pessoal. Brutal 95. Que amarelo bonito. Vamos soltar o bichinho. Vamos soltar. Olha que lindo, pessoal. Olha. Foi jogando água, hein? Pessoal, quantas vezes ele bateu e errou, hein? Meu Deus. É, turma, tinha mais umas horinhas de pesca aí, mas mais uma vez o tempo vem subindo ali, ó. Não vou esperar não, tô sozinho aí. Perigoso. Bora lá finalizar o dia. Pescaria foi essa aí. Tem umas capturinhas boas, uns peixinhos bons, né? Mas é isso aí. Pescaria de meio período também, pessoal, é assim mesmo. Top, top, top. Ainda bem, já rodou pra tudo quanto é lado da chuva aí, ó. Não chegou. Agora daqui vem. Ó como é que vem subindo ali. Bora, turma. Bora, bora. Chega de passar perrengue.